Bom, o sistema não tem instalado. Beleza. Então a gente vai instalar o sistema. Bom, já era para ter aparecido ali, né? Microsoft. Já era para ter aparecido ali Microsoft e não apareceu. Eu creio que está faltando alguma coisa ainda neste console, né? Mas beleza. Já que deu boot, não vou nem mexer em nada. Pegar meu controle aqui. Vou nem mostrar o meu controle para vocês, senão vocês vão querer comprar. É o controle que eu só uso só pra isso, mano. Ó, tá vendo como é que ele tá branco aqui na loja? Nem usa, a borrachinha é tudo nova. Originalzinho, ó, nunca foi aberto. Lacradinho. É o meu controle da sorte. Vamos lá formatar então o HD. Ó, comando pelo controle. Formatando, formatando. Kickback. Drive F. Formatting. Ok. Apertei o botão de start. Continue. Agora ele vai dar aquele processo, né? Até entrar na página do. Na página, ó. No menu do Auto Install. E aí eu continuo a instalação aqui. Não vou nem pausar o vídeo não, vou deixar o vídeo rodando aí, beleza? Demora um pouquinho mesmo, é assim, é normal, tá? Bom, já entrou aqui, né, galera? Como vocês podem ver, esse chip, essa BIOS que eu achei, né, que é essa BIOS SST, ela tá flasheada, mas lá não aparece o drive G, certo? Não tá aparecendo só o F. Pra gente ter certeza que ele tá flasheado mesmo, ou se realmente, porque tá colorido, né, a logo do Xbox tá colorido, então tá flasheado. Pra gente ter certeza, vamos formatar ele aqui então. Primeiro eu vou em gerenciador de arquivo. Vou ver que não tem nada aqui. Tem nada. Então vamos formatar ele aqui. Formatar e preparar HD. Tá vendo? Formatar e preparar aqui, ó. Yes. Ok. Ele ainda não apareceu, então vamos formatar o drive G para ver se ele aparece alguma coisa. Vamos, vamos, vamos. Então, não apareceu. Era para aparecer. Por que era para aparecer? Porque o chip, ele tá flasheado. Essa BIOS tá flasheada. Provavelmente ela só serviu para me dar boot no sistema. Ela não tá tipo assim funcionando no chip mesmo. Por exemplo, esse chip aqui é um Aladdin. O que tá ali é aqueles Spider chip, aqueles chip lá que eu nem sei o seu nome. É um chip totalmente pirata para mim, né? Então eu peguei a BIOS desse aqui e coloquei nele para fazer ele funcionar. Que já formatei tudo. E era para aparecer em nada, ó, tá vendo? E nada. Então o que a gente vai fazer? Vamos fazer um soft mode. Agora a gente vai fazer o soft mode. Como é que faz soft mode? Vamos pegar então a tela toda aqui para vocês entenderem como é que é o soft mode. Bom, se você tem um chip, certo? Um Xbox Classic com chip e quer fazer soft mode nele, né? Se tá dando boot, tá lendo disco, ok. Você vai vir aqui em
backup, certo? Vai em backup. Vai em backup, você vem em create ms backup from id. Criar um backup original da Microsoft aqui, beleza? Apertei o A, ele vai criar esse backup para mim. O leitor tá 100%, tá lendo bala. Nem merece estar lendo esses discos mais, porque não compensa ficar usando, né? Vai tudo no HD mesmo. Mas como a gente necessita, vamos estar usando aqui. Vamos esperar ele terminar. Beleza, terminou? Vamos voltar. Voltar, né? Agora a gente vai em sessão soft mode. Sessão soft mode. Galera, a sessão soft mode é para você escolher uma dashboard soft mode para o seu console. Se eu colocar a XBMC, por exemplo, ela vai demorar um pouco, não é o que eu quero. Eu vou colocar um Slink para a gente dar continuidade aqui no soft mode, beleza? Não vou instalar XBMC agora, só depois que eu fazer o T-SOP nele. Então você vai aqui em Install Single Boot, Standard, e aí você vai escolher a XBMC, o Slink e tal. Eu vou escolher o Slink porque ela é um pouquinho mais rápida. Se eu escolher a XBMC, vai demorar bastante. Vem aqui, ó. O Slink, ok, ok e ok. Quando você automaticamente aperta sim, ele te pergunta antes de você apertar o sim, quer dizer, né? Se você quer, se você fez o backup, né, original, porque se você não tiver o backup original feito logo no começo que eu mostrei para vocês, ele não vai criar o soft mode. E é nisso que muita gente erra. Não cria o backup, aí vai lá, tranca o HD, quando liga, o videogame não funciona. O soft mode é a base do da dashboard original, do sistema original, né? Então a gente necessita do backup para poder estar fazendo o soft mode. E aqui a gente não vai desligar, tá? A gente vai voltar, volta, volta. E agora a gente vai lá em opções avançadas. Opções avançadas, a gente vai em descer aqui, ó, vai em Slink Settings. Chegamos em Slink Settings, dá um clique nela. Agora a gente vai em Storage. Storage, aqui, ó, clico. E ele, o HD vai estar aqui, ó, no Locked. O HD não está trancado. A gente vai fazer o quê? Vai trancar. Então desce, aperta o A. E Yes. HD Locked. Então, HD trancado. Posso desligar o console? Posso. E é isso que eu vou fazer. Mas antes, vou tirar a mídia. Tirei a mídia. Ok. Ó, tirei. Remove it. Tirei, tirei. E vamos desligar o console. Vocês vão perceber duas coisas aqui. Vamos esperar iniciar. Vamos esperar. Vamos esperar pela boa vontade do nosso querido adaptador. Vamos esperar. Começou a piscar aqui, agora foi. Então vamos lá. Vamos esperar. Vamos esperar, vamos esperar. E cadê a imagem? Cadê a imagem? Percebeu? Tela preta? Por que da tela preta? Lembra que eu fui lá em Standard, Single Boot? Eu não fui em Dual Boot, eu fui em Single Boot.
eu coloquei só o boot do soft mode, não coloquei o dual boot. Então, eu tenho que de qualquer forma desabilitar o chip. Beleza? Então a gente vai ter que desligar, porque não adianta. Eu instalei single boot, um boot só para o soft mode. Não instalei o dual boot, um boot para o soft e para o chip. Eu instalei só o boot, até porque eu vou remover o chip e fazer o T-Swap. Vou desabilitar o chip e fazer o T-Swap, certo? Então ele vai dar tela preta toda vez que você fazer um single boot, beleza? Desliguei. Então vamos lá para a parte que incomoda, que é a parte de solda. A parte de solda ela é tão simples, mas tem muita gente que bate cabeça ainda. Eu só vou apenas desabilitar o fio principal desse chip aqui, fuleiro, certo? Voltei com a câmera. Aqui, ó. Tá vendo? Esse fiozinho aqui, eu vou remover ele e vou ligar para vocês verem que ele já não vai aparecer com a tela azul mais. Vamos testar? Vamos ver. Já não está com a tela azul mais. Então, isso quer dizer que podemos já iniciar o console aí com HD Soft Mode. Pois eu já desabilitei o chip e não há necessidade de usar ele. Já desabilitei ele. Ok. Então vamos ver, será mesmo que instalou o Soft Mode, mano? Será que instalou? Então vamos lá. Papelzinho para não dar contato. Liguei Soft Mode e vamos instalar Vista, baby. Vamos ver se pegou Soft Mode. Lembrando que eu lembrei que esse adaptador, eles demoram um pouco fazer a leitura para entrar na dashboard, tá? Até aparecer a Microsoft, dá para você ir lá e tomar um café. Quando geralmente ele começa a fazer leitura, ele começa a piscar aqui, ó. Atrás dele começa a piscar. Quer ver? Lá, perto do capacitor, tá vendo? Piscando? Já apareceu o Microsoft lá no canto, ó. Piscou ali, tá lendo, tá lendo, tá lendo. E agora ele vai entrar. Entrou. Então tá aí o soft mode. Prontinho, prontinho, prontinho. O que falta agora? Hã? O que falta para o nosso amigo funcionar com HD de 500 GB com todos os arquivos dentro? Aqui no Soft Mode ele já conhece os 500 GB. É só eu inserir aqui a mídia novamente da XBMC e mostrar para vocês que ele formata ali. Ó. Eu vou mostrar que é melhor. Vou inserir a mídia. Esperar ele fazer a leitura. Vamos lá executar a mídia, só para mostrar para vocês. Aguardar um pouquinho aí. Esperar mais um pouquinho. Beleza. Vamos voltar aqui então. Percebeu que ainda continua aqui, ó, Drive G0, mesmo no soft mode? É porque eu não formatei. Agora é só formatar que ele vai aparecer. Porque o soft mode, ele reconhece HDs maiores que 120 GB, né? Ou seja, esse de 500 aqui ele vai reconhecer normal, então vamos formatar.
Lembrando, tomar cuidado para não formatar o soft mode, vou formatar só a partição, que já é para ele aparecer, né? Ele travou um pouco aqui, porque provavelmente ele já vai formatar e vai mostrar para a gente a partição. Vamos esperar um pouquinho, que ele ainda está fazendo a leitura de acordo com o adaptador aqui que está piscando. Ok, já era para ter aparecido. Não apareceu. Não apareceu. Eu não posso formatar tudo aqui, certo? Lembrando, isso pode acontecer com você, tá? Esse é um vídeo que acontece. Você vai formatar uma vez, duas vezes, e na segunda vez vai aparecer isso aqui, ó. 345 GB livre. Beleza? Olha aqui, ó, que bonitão, tá vendo? Ó. Beleza, então a parte do soft mode e o reconhecimento da HD de 500 GB já está concluída. Agora a gente vai pro que mesmo? Acho que é pro T-Swap, né? Vamos fazer o T-Swap então. Vamos desligar aqui. Remover o CD. Desligar o console, desabilitar o controle, tirar o HD. Que mais? O que mais? O que mais que eu devo fazer? Tá, vamos tirar aqui o drive. Vou remover o drive. Aí vocês vão me perguntar: ué, Rodrigo, mas não são dois HD? Por que você só vai fazer isso com um? Porque através de um eu consigo liberar o outro, beleza? Então vamos remover aqui todos os apetrechos, né? Do nosso queridão Xbox. Tá? Vou remover aqui o cabo flat. Vou voltar para a câmera aqui para vocês verem melhor. Removi aqui cabo flash. Removi isso aqui. Removi amarelo botão power. Removi aqui também. Removi a fonte. Devagar, devagar. Que ela sabe. Devagar que ela sabe. Saiu. Devagar que também sai. Saiu aqui. Saiu ali. Vamos tirar o cabo de áudio e vídeo, né? Senão não sai não, né? Beleza. Tá aqui a plaquinha bonitinha. Tudo certo então. Agora a gente precisa saber o quê? A versão da BIOS para a gente estar fazendo a solda, tá? Isso aqui vai servir para os modelos 1.0 e 1.1, tá? Então isso aqui, o modelo é a Hinux. Hinux, não sei se a câmera vai focar para vocês, mas é Hinux. Ah, Hinux, você só vai fazer dois pontinhos, tá? Conseguiu ver? Então é a Hinux. Olha aqui, ó. Aqui, ó. A Hinux aqui, ó. Meu dedão aqui, ó. Beleza? Tentar de mais perto. A câmera não vai focar. Mas é a Hinux aí, como vocês estão vendo. Então, a Hinux você vai fazer dois pontos só, que é o R7D3, que já vou fazer aqui logo. Tá? Não é difícil. É mais fácil do que se imagina. Já vou fazer aqui. Beleza? Terminei. Agora a gente vai para baixo da placa. Por baixo dela tem o
que fica tampada aqui com plásticozinho, né? E a gente tem que remover esse plástico aqui. É de costume já, normal. Já removi aqui, ó, tá vendo? Esse plástico aqui. Tá vendo esse aqui, ó? Já removi ele. E agora a gente vai soldar o ponto aqui, que é o R7D3. Ele fica próximo desse parafuso aqui, ó. Tá? Galera, aqui é o seguinte. Encostou o ferro de solda, você viu que já juntou? Não fica persistindo em soldar novamente, em testar aqui, ver se está soldado direitinho, passa ferro, tira ferro, mano. Porque se você romper isso daqui, você vai ter que fazer uma trilha, um fio para poder fazer o T-Sop, senão não vai funcionar não, cara. Tá? Então já faz isso daqui e faz rápido. Não fica enrolando não. Já terminei aqui, ó, foi tão rápido. Tá? Tá ali mais ou menos um pouquinho da solda, ó. Não sei se vocês conseguem ver. Bem próximo do negócio ali, ó, tá vendo? Por que eu deixo esse bolinho de solda? Porque ali eu já tenho certeza que ele tá fixo, né? Já não corro risco de mais nada ali. Até porque também, se não tiver bem soldado, não vai flechear, certo? Aqui, ó. Opa, aqui. Cadê? Aqui, ó. Tá vendo? Então aqui eu já tenho certeza que ele tá bem soldado. Conferede e olho nu. Ok. Na frente é a mesma coisa, tá? Na frente é a mesma coisa. Ele tá aqui próximo do chip, tá vendo? Olha lá, a soldinha no R7D3, ó. Vocês conseguem ver bem do lado do fio? Então tá bem soldado também. E agora a gente...